Uhul! Joe Fightings em casa! Sejam bem-vindos, meus amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês. E como vocês podem ver, rivais predestinados aqui no canal com antecedência, antecipado para vocês, meus amigos. Vamos lá ver o que vem nesses pool, desses boosters. Olha aí, não brilhou, mas a gente fé que vai ver alguma coisa boa. Aí não veio. Mas se inscreve, galera, deixa o like. Vai vir mais pacotinhos de rivais predestinados.